Oi, Bianca. Tudo bem? Oi, Isa. Ó, consegui. Hoje foi duro aqui a conexão, viu? Tá difícil. Aqui tive de vez em quando também. Nossa senhora. E aí, Xará, tudo bem? Deixa eu ver. Oi, Isadora. Rogerinho. Lembra do Rogerinho, Bianca? Lembro, lógico. Rogerinho de matemática, ele não perde uma live. Olha Tão aqui, bom. Rogerinho, lembra da nossa ex-aluna? Tá, então Oi. tá bom. Deixa o pessoal tá entrando aí. Beleza. Hoje eu peço desculpas, viu, gente? Hoje eu me atrasei, vocês sabem que eu não sou de me atrasar. Olha quem entrou aí, lembra dela? Belisa Godoy? Lembrou da Belisa? Lembra da Belisa, Bianca? Lógico, minha amiga até hoje. Bianca? Bianca, é. Olha, Paulo, companheiro Paulo. Paulo Roberto, tudo bem? Beleza? Beleza, Bom, são minhas gente. amigas até hoje. Para quem não gostava de biologia e trabalhar no Einstein, foi bacana, né? Pois Ana é, você vê, até Becker, olha. minha cirurgia, menina, agora. Ana Becker, Ana É, aí que Kenia. Ai, todas as amigas aí estão na mesma live, que legal. Tudo bem, gente? Ah, bom, então deixa eu apresentar para vocês a nossa convidada de hoje aqui, a Bianca Beretta. A Bianca foi nossa aluna do Colégio Singular de São Bernardo, se formou em 2008, e ela entrou direto na faculdade de medicina. Saiu do colégio, foi direto para a medicina ABC, onde ela estudou. Bianca, antes de mais nada, obrigado por participar da nossa live. É uma maneira que você está ajudando a gente de orientar os alunos na escolha da carreira. Você passou por isso, vocês sabem que é uma coisa meio complicada. Bianca, deixa eu te perguntar uma coisa. Você sempre quis ser médica? Não, quando eu comecei o colégio, eu não sabia o que eu queria ser direito. E aí eu comecei a gostar de umas coisas mais tecnológicas. Pensei em fazer web design, umas coisas nada a ver, assim. E aí eu comecei a ver que eu gostava bastante. Não, tinha absolutamente nada a ver. Aí eu Ai, pensei em fazer começou. jornalismo, que eu gostava de escrever, que também não tinha absolutamente nada a ver. E aí eu comecei a ver que eu gostava muito de biologia, que eu gostava muito da parte de corpo humano e tal. E aí eu, depois de conversar muito com meus pais para discutir o que eu ia fazer e tal, eu acabei vendo de prestar medicina, porque era uma área mais ampla e que depois, se eu quisesse me especializar em alguma coisa, eu poderia especializar em alguma coisa diferente. E aí eu acabei prestando medicina. Aí entrou. Eu adoro gente assim. Não sabia se eu queria fazer jornalismo, design, medicina. Ah, vai medicina, entra direto. Ah, se não dá, não pode. Mas tá legal. Aí você. Ah, mas bacana, né? Ah, bom, muito bem. Então aí você entrou na medicina ABC. E você fez uma especialização meio diferente, neurocirurgia. Como que numa. Agora explica pra gente uma coisa. Como, em que época, numa faculdade de medicina, a gente começa a escolher a área que vai. Porque, veja, quando você estava no terceiro ano, vamos pensar, você não sabia se queria medicina. Essa ideia foi amadurecendo. Se você não sabia que queria fazer medicina, muito menos neurocirurgia, você concorda? Como é que veio a segunda parte do processo? Como é que você quis ser neurocirurgião? Quando eu estava no começo do primeiro ano, a gente começava na minha faculdade, a gente tinha anatomia, fisiologia, tinha as áreas básicas. E na fisiologia tinha uma aula de fisiologia do corpo, do resto do corpo, e uma aula de neurofisiologia. E nas aulas de neurofisiologia eu sempre gostei muito de neuro, sempre achava interessante, até anatomia também. E aí durante as aulas de neurofisiologia, tinha um vídeo que ele mostrava de um paciente que fazia uma cirurgia que chama calosotomia, que é você corta o corpo caloso, que é uma parte que conecta os dois lados do cérebro, e a partir dessa cirurgia, isso é feito normalmente para crise convulsiva, epilepsia grave, e depois que você faz essa cirurgia, você começa a controlar cada lado do corpo independentemente.
Então, o que você não consegue hoje escrever com uma mão e fazer um círculo com a outra, ou fazer um círculo com uma mão e um quadrado com a outra, você começa a ganhar essa habilidade. Assim como você começa a dividir os campos de visão. Então, eles tem até no House isso, eles mostram uma vez. Num campo de visão, então, normalmente é à esquerda, você vê um objeto e você não sabe dizer qual é a função dele, mas você sabe qual é o objeto. E do outro lado, você não sabe o nome do objeto, mas você sabe a função. Então, isso eu achava muito da hora. Achei isso muito maravilhoso. E aí eu comecei a pensar em fazer neurocirurgia. Eu gostava muito de neuroanatomia, que é um negócio que ninguém costuma gostar. E aí eu botei isso na cabeça no primeiro ano. Isso não é normal. Normalmente, Não é. o pessoal decide o que vai fazer no quarto, quinto ano. Eu já tinha decidido. Pensei em fazer outras coisas no meio da faculdade lá pelo quarto ano. Vi que não era isso que eu gostava. E acabei fazendo neurocirurgia. Do mesmo jeito. E na medicina, você fez a residência na própria medicina ABC? Isso, fiz na medicina ABC mesmo. Na ABC. Bianca, uma coisa que sempre me chama atenção é você quis fazer neurocirurgia já desde o começo da faculdade. E você sabia, então, que neurocirurgia é uma residência, são quantos anos de residência? É assim, sempre que eu falava que eu queria fazer neurocirurgia, todo mundo falava que eu era louca, que era muito tempo de residência. Se você passa direto, porque as pessoas. Eu não tinha essa noção porque eu não tinha médico na família. Mas quando você entra na medicina, você faz os 6 anos e depois você tem que prestar a prova de residência, que é um novo vestibular, só que de medicina. E assim, tem muito pouca vaga de neurocirurgia no país. Hoje deve. Na época que eu entrei, tinha umas 100 vagas, no No máximo. país inteiro. No país inteiro. E na Então, medicina. além do tempo de residência, tinha também o tempo que eu pensava e que eu pensava que eu ia ter que fazer de cursinho para passar na residência. Então, é bastante tempo. Porque existe, né? Existe cursinho para prestar prova da residência. Eu fiquei sabendo isso alguns anos Tem atrás. vários. Tem vários cursinhos, várias abordagens diferentes. Então, normalmente aula de fim de semana, que é quando a gente tem livre, né? Então, é sempre. E você fez esses cursinhos? Fiz. Eu fiz no quinto ano da faculdade, mas eu acabei não levando muito a sério, porque tinha as coisas da faculdade, internato, não dava muito tempo. E no sexto ano eu fiz mais sério. E aí era todo sábado a gente ia fazer cursinho, e tinha um cursinho de sábado e um de domingo eu fazia. E aí você entrou, acabou a faculdade, você já entrou direto na residência ou deu um tempinho? Entrei direto. Tá bom, entrou direto. E são quantas Não, vagas eu não aí? parei de estudar desde o colégio, assim, Eu foi direto, imagino. coisa só. E são quantas vagas na neurocirurgia na medicina ABC? Na medicina ABC agora são duas. Na época que eu entrei era uma. Duas. Agora são duas e na época que você entrou era uma. Então foi só você, nada mais. Foi só eu no ano. Deixa eu só falar assim: oi, Bruna, tudo bem com você? A Bruna mandou um bilhete para mim, professor Enzo, A quantos Bruna é uma anos? Sim. fofa. Tudo bem, Bruna? Bom, me conta uma coisa, então. Então, vamos falar assim. São 5, 6 anos de neurocirurgia, é isso? São 5 anos. 5 anos. Tá. Quando você fazia residência de neurocirurgia, você conseguia trabalhar em outros, fazer plantão, alguma coisa? Ou você A ficou. gente trabalha. É que assim, a residência ela é bem pesada. Na época que eu entrei, a gente tinha 2 plantões noturnos por semana e passava o dia inteiro no hospital todos os dias, fora alguns fins de semana que a gente passava visita também. Mas assim, a gente acaba sempre tendo algum dia que você consegue fazer um plantão noturno. Eu comecei no primeiro ano, eu fazia plantão de fim de semana durante o dia, quando eu podia. E aí, depois de um tempo, eu acabei passando para plantão noturno, comecei a fazer plantão de neurologia. Então, foi evoluindo, mas normalmente a gente acaba fazendo plantão noturno. Eu, particularmente, como eu tenho muita dificuldade de pegar no sono, e, enfim, eu tenho essas dificuldades para dormir, e você acaba dormindo assim, na faculdade, na residência, você aprende a dormir em absolutamente qualquer lugar. Mas normalmente, conforto assim, é colchão mofado.
dorme seis pessoas no mesmo quarto, então três começam a roncar, você não consegue dormir. Então eu nunca consegui dar muito plantão noturno, mas tem colega meu que não para em casa durante a semana. Fazia residência, nos dias que não tava na residência, tava de plantão em outro lugar. E aí, enfim, e aí desse jeito vai. Vamos falar um pouco da sua carreira que você escolheu. O que faz um neurocirurgião? A gente. Qual é a Pode parte, falar. assim, qual a atuação mais comum de um neurocirurgião? O mais comum, normalmente, né, isso varia um pouco do serviço que você trabalha. Mas normalmente o neurocirurgião trabalha com crânio e trabalha com coluna. Com crânio, o mais comum da gente ver é trauma de crânio. Então, paciente que bate a cabeça, ou escorrega, cai, bate a cabeça, estava num acidente de moto, tem um trauma de crânio. E na coluna, a gente vê mais dor lombar, que normalmente é o que mais aparece no consultório mesmo, e também na vida real. Dor lombar é o que a gente mais vê, normalmente é hérnia de disco, que é a cirurgia que a gente mais faz, além de outras cirurgias de coluna, mas a mais comum é a cirurgia de coluna. Mas disso daí, agora eu fiquei meio confuso. A neurocirurgia, você falou assim, para dor lombar, hérnia de disco. Eu pensei que isso era uma especialidade de um ortopedista. O ortopedista, hoje em dia, tem entrado mais no ramo da coluna. Quem começou foi a gente. E hoje em dia tem muito ortopedista que faz. Por isso que em alguns convênios, o ortopedista cuida da coluna e a gente cuida só de crânio. Depende muito do convênio que a gente trabalha ou do lugar que a gente trabalha. Mas o mais comum é a gente cuidar de coluna também. A gente divide os pacientes com eles, mas eles têm algumas doenças que eles costumam tratar. Então, normalmente, quem trata escoliose, por exemplo, é o ortopedista. E quem trata doença, por exemplo, tumor da coluna ou malformação vascular da coluna, doenças que são mais da medula, que é a parte orgânica, que é a parte que é do sistema nervoso central mesmo, e quem cuida mais da parte óssea é a ortopedia. E a parte, por exemplo, de alguma doença neurológica, por exemplo, Parkinson, vocês também atuam nessa parte? Não, é o neurologista. A gente divide doenças que não tem tratamento. Assim, hoje em dia é um pouco diferente porque tem algumas especialidades da cirurgia que a gente trata doença clínica. Mas normalmente doença como epilepsia, que é uma doença que normalmente é de tratamento clínico, o Parkinson, cefaleia, que é dor de cabeça, normalmente é o neurologista clínico que trata. E a gente trata doenças mais cirúrgicas, então tumor, aneurisma, doenças que normalmente se resolvem com cirurgia. Hoje em dia, a gente tem cirurgia, que é um tipo de cirurgia que chama cirurgia funcional, que também funciona para essas doenças clínicas. Então, doenças clínicas que são muito difíceis de controlar, a gente tem algumas cirurgias que a gente consegue ajudar também. Agora, falando um pouco mais assim, um pouco mais amplo, né? Das áreas das residências. Quando o nosso aluno ele vai escolher uma faculdade, às vezes eu vejo assim aluno prestando faculdade e eles, às vezes usa um critério assim, preço. Bom, não, claro, você sabe muito bem, melhor que nós, da dificuldade de pagar uma faculdade de medicina. E a medicina BC, apesar de ser particular, apesar de ser uma das mais baratas, mesmo assim o barato é muito dinheiro, né? E muitos alunos usam o seguinte critério: se for particular, vai na mais barata. Ou até mesmo tem aluno que faz assim: eu entro onde dá. Mas a gente tem que entender que uma das coisas mais importantes na carreira do médico é a residência. E você fez uma residência muito difícil na medicina BC. Qual é o problema? Isso facilitou você ter estudado na medicina BC e ter feito medicina ABC, residência na medicina BC? Ou se você tivesse feito outra faculdade, seria a mesma coisa? O fato de vocês terem estudado na medicina BC ajudou a tua entrada na residência? Mais ou menos. As residências, em geral, a gente vê muitas pessoas de outras faculdades na residência. Tanto que tem muita, muita gente do Nordeste que acaba prestando aqui e vem para cá. E o que acaba ajudando um pouco é que quem faz as provas são os nossos professores.
são as mesmas pessoas que dão aula pra gente. Ah. Então a gente tem noção do que eles gostam. Então, por exemplo, de pediatria, a chefe da pediatria gostava muito de alergia à proteína do leite. Então a gente sabia que provavelmente ia cair alguma coisa de alergia à proteína do leite. Mas tinha muita questão que não tinha absolutamente nada a ver. Na verdade, o que importa da faculdade, se for uma faculdade boa, com bons professores, você acaba realmente já aprendendo mais, fica mais fácil. Mas no fim, se você se dedicar ao cursinho, por exemplo, porque o cursinho é igual o cursinho que a gente tem para vestibular, totalmente focado em prova. Então é tudo questão de prova, eles falam que cai mais, eles têm as estatísticas. Se você fizer o cursinho, por mais que a faculdade talvez não te dê todo o suporte que você gostaria, o cursinho vai conseguir suprir. Então, se dedicar ao estudo no cursinho, você consegue fazer em qualquer faculdade. Não precisa ser na mesma que você fez. Mas nem toda faculdade também tem residência, ou todas elas é obrigatório? Não, nem toda. Nem toda. Algumas faculdades, como elas não têm hospital-escola, às vezes elas não conseguem ter a residência. A nossa, a gente não tem hospital-escola próprio, mas a gente tem dois hospitais, que a gente, pelo menos na minha residência, né, que a gente passava, que era o Hospital Mário Covas e o Hospital Municipal de Santo André, que os dois têm residência. Tem outros hospitais que têm residência também. Aqui o Hospital das Clínicas de São Bernardo, o Pronto-Socorro Central de São Bernardo também tem, o Albert Sabin, São Caetano. Todos esses a gente tem como residente, mas em algum, dependendo da residência, fica um hospital ou outro. Aí um conselho interessante. Quando você vai prestar entre aspas, o vestibular para residência, se é que podemos chamar assim, esse concurso para residência, costuma cair matéria assim, por exemplo, do primeiro ano, anatomia, fisiologia, costuma cair? Difícil. Às vezes cai uma questãozinha ou outra, mas normalmente é mais a parte clínica mesmo, é mais a É mais parte a prática mesmo, né, da medicina. Porque a gente acaba tendo as cinco áreas que caem na prova, né, que é ginecologia, pediatria, cirurgia, clínica e medicina preventiva. Então, cada uma dessas, normalmente elas cuidam mais, vê mais a parte de doença. A menos que seja uma coisa que você precisa, que seja muito intrínseca à anatomia. Normalmente, se especialidade cirúrgica, você precisa saber mais anatomia, então pode cair mais anatomia. Mas as outras normalmente é clínica. A Fernanda, vamos começar com as perguntas. A Fernanda Hausmann, ela já faz uma pergunta aqui. Viu, gente? Então vocês podem fazer pergunta e à medida que estão fazendo, eu leio para a Bianca. A Fernanda pergunta: fazer medicina lá fora vale a pena? E antes, aliás, deixa eu fazer um comentário sobre essa pergunta da Fernanda. É possível fazer medicina no exterior e depois? E depois exercer a medicina no Brasil? Tá, só que o ideal é que você, eu não, depende, na verdade, do programa que você faz. Tinha mais médicos, né, que estava aceitando médico de fora, mas normalmente você tem que fazer uma prova para você ter a validação do diploma no Brasil, para você poder trabalhar. A partir desse momento, você pode prestar prova de residência médico no Brasil. Então, você pode prestar provas, pode trabalhar, você pode fazer o que você quiser. Essa prova é o Revalida. Isso, revalida. Tá. Então eu posso fazer medicina no exterior e eu tenho que primeiro fazer o Revalida. Não é possível eu fazer uma medicina, por exemplo, na Argentina, por exemplo, e vir fazer residência no Brasil para exercer medicina na Argentina. Isso é possível? Dá, mas aí você precisa, dependendo do país, tem algumas coisas que você precisa fazer. Então, a residência, talvez você precise revalidar na Argentina de novo. Tem alguns países que eles exigem outras coisas. Então, eles tiveram um projeto de exigir que o aluno fizesse 2 anos de medicina preventiva antes de se formar. Na Inglaterra, pelo menos há um tempo atrás, você tinha que ter 10 anos de medicina preventiva para poder fazer uma especialidade. Então, para você poder validar lá, por exemplo, era muito mais difícil. Aqui eu não sei como era nos outros países aqui da América Latina, mas provavelmente deve ter algum pré-requisito que talvez você tenha que cumprir, e provavelmente você tem que entrar em contato com um órgão regulador da especialidade para você tentar passar para a especialidade de lá. Ah, tá. Então, porque explica pra gente o que é esse órgão regulador da Por exemplo, especialidade. normalmente são sociedades. Então a gente tem a Sociedade Brasileira de Neurocirurgia,
Tem a de nefrologia, a de neurologia. Normalmente são essas residências junto com o MEC que cuidam da residência. Então, tem os pré-requisitos para a residência. O MEC, ele cuida, ele vai fazer essa verificação, vai verificar os serviços, se eles têm, quanto que eles têm capacidade de receber um residente. Então, por exemplo, quando eu entrei, era um residente. A gente aumentou o serviço e aumentou o número de cirurgias mínimo para cada. O mínimo sempre foi o mesmo, mas a gente aumentou o número de cirurgias. Então, a gente conseguiu acolher mais um residente. E dentro disso, a sociedade brasileira sempre tem a. É, eles têm que também avaliar as residências e ver se elas são adequadas para formar o neurocirurgião, no meu caso, por exemplo. Então, elas vão atrás, elas vão fiscalizar a residência, ver se tem cirurgia suficiente de cada tipo para o residente aprender a fazer a cirurgia, se tem paciente de todo tipo de patologia, porque a gente precisa ver todo tipo de doença. Então, cada uma dessas coisas eles vão regulamentar. Toda a sociedade aqui no Brasil regulamenta a residência de cada especialidade. O Enzo pergunta, o Xará pergunta, qual é a rotina de uma neurocirurgiã? Sempre ouço falar que é uma área com extensa carga horária. É mesmo, excelente pergunta, Xará. Como é que é seu dia a dia de uma neurocirurgia? Neurocirurgiã. Normalmente, dificilmente o médico trabalha num lugar só. Normalmente a gente trabalha em vários lugares. Então, normalmente é uma rotina mais corrida. Então, quando a gente começa a passar visita, quer ver os pacientes no hospital, a gente normalmente passa em mais de um hospital no mesmo dia. Então, você passa em dois, três hospitais no mesmo dia, você fica de plantão de sobreaviso, então qualquer hora que te ligarem, você pode ter que voltar para o hospital. Senão, você está de plantão de presencial, então você tem que ficar 12 horas no hospital, ou 24 horas, dependendo do plantão. Então, na verdade, sempre falavam para mim que era uma rotina muito corrida, que você não vai ter tempo para nada. E, na verdade, assim, dá para ter tempo, você vai montar a sua rotina, mas normalmente a maioria dos cirurgiões acaba pegando todo o serviço que vê, porque é difícil ter serviço para neurocirurgião, um serviço bom, que tenha uma boa estrutura. Pois é. E aí a gente acaba pegando tudo que tem na frente e acaba sendo uma rotina mais corrida mesmo. Mas, na verdade, a rotina é você que monta. Ah, Então, dá pra não ser tão corrida, mas sempre vai ser meio doido. então pera um pouquinho, vamos lá. Apesar de você ser uma neurocirurgiã, você também atende clínica, por exemplo, outras. Não é especialidade, mas clínica médica, por Então, exemplo. depende da pessoa. Eu, particularmente, não atendo mais clínica. Eu atendo só neurocirurgia hoje em dia. Mas tem muito colega que tem um plantão com uma estrutura boa, ou que é um plantão tranquilo, que tem pouco paciente, ou que tem uma remuneração boa, e acaba mesmo, depois de se formar na residência, continua fazendo plantão de clínica. Plantão de clínica você pode fazer a partir do momento que você se forma. Então, muita gente, quando se forma na residência mesmo, faz plantão de clínica e às vezes não vale a pena, até financeiramente, largar o plantão de clínica. Então, continua fazendo. Eu, Tá. particularmente, não faço mais, mas tem muita gente que faz. Ah, mas, por exemplo, quando sabe o que eu pensava? Bem gozado, né? Como são as coisas? Como você vai fazer uma neurocirurgia? Quanto tempo que você demora para fazer quanto tempo, qual a duração de uma neurocirurgia? É isso que eu fico pensando. Depende muito da cirurgia. Em geral, dura umas 3 a 4 horas, a maioria das cirurgias. Só que o que demora mesmo é você começar a operar e depois que você opera. Então, você começa a operar, você entra no centro cirúrgico, a cirurgia está marcada para 7 horas. Tá. Dependendo da cirurgia que for, que normalmente as nossas cirurgias elas exigem um preparo mais demorado, é um paciente que tem a possibilidade de ficar muito grave, então a gente precisa de vários procedimentos antes de operar. Dificilmente a gente começa a operar antes de 2 horas e meia. Então a gente espera 2 horas e meia, aí faz uma cirurgia de 4 horas, e aí precisa esperar mais ou menos 1 hora depois da cirurgia, depois, para falar com o familiar, para passar o caso do UTI. Então tem um monte de coisa que a gente acaba fazendo que não tem nada a ver com a cirurgia, mas que acaba demorando até mais. Então, normalmente fazer cirurgia toma muito tempo. Não que a cirurgia demore tanto, mas toma muito tempo. Você falou agora há pouco que a neurocirurgia, às vezes, não tem tanta cirurgia assim para fazer. Eu entendi direito, é isso mesmo? A gente,
na verdade, a gente está tendo menos cirurgia porque a gente acaba dividindo a parte da coluna com ortopedia. Mas ainda tem muita cirurgia. Tem muito paciente com tumor, tem muito paciente com aneurisma, paciente que bate a cabeça, eventualmente tem um hematoma, a gente precisa operar, tirar o sangue dentro da cabeça. É, tem muito paciente com hidrocefalia, que é acúmulo de líquido dentro da cabeça, do líquido. E aí a gente tem que fazer cirurgia também para drenar esse líquido. Então, sempre tem cirurgia. Cirurgia não falta. O que é, talvez diminua um pouco a cirurgia de coluna, mas cirurgia sempre tem. E comparado, o fato... Vamos fazer duas comparações. Por exemplo, eu não sei dizer, mas uma cirurgia que não seja do cérebro, uma outra qualquer, coração, qualquer outra coisa. O tempo da residência do neurocirurgião é bem maior que outras áreas. Você falou que para mim que acho que de coração não é alguma coisa assim do tipo. É, Mas, por cirurgia exemplo... cardíaca acabam sendo 6 anos e a de especialidade maior. E tem as subespecialidades que aí demora mais mesmo, porque a pessoa faz cardio, depois vai fazer eco, aí vai fazer eco com criança. Então, cada vez você vai expandindo mais. Das de acesso direto, que a gente chama, que é logo depois que você sai da residência, você faz de uma tacada só, a neurocirurgia é maior. Agora, por exemplo, eu não consigo imaginar isso e não sei se tem muito sentido. Mas, por exemplo, o tempo de remuneração hora de um neurocirurgião é maior que o de uma outra cirurgia, ou isso depende do hospital, depende de um monte de coisa, ou via de regra é maior porque tem pouco neurocirurgião? Não tanto. Assim, em geral, a remuneração do especialista é maior do que do clínico geral, do cirurgião geral. Mas em relação às outras especialidades, não tem muita diferença, não. Normalmente é mais ou menos a mesma coisa. O que a gente acaba tendo mais remuneração normalmente é a cirurgia, porque as cirurgias são maiores e são cirurgias mais complexas do que a maioria. Lógico que tem cirurgia complexa em toda especialidade. Mas a maioria das nossas são de alta complexidade. Então a gente acaba ganhando um pouco mais por causa da complexidade. E eu fazendo uma comparação com outros países, existe algum país assim que tem um ensino de ponta de neurocirurgia? É, Alemanha, depende muito, na verdade. Os Estados Unidos tem vários centros muito bons, a Alemanha tem centros muito bons, para alguns tipos de tumor, a França também é muito boa. Então, tem vários países que têm muita especialidade boa, o Canadá é muito bom também. Então, dá para fazer. O que você não faz, na verdade, é residência. Então, você normalmente faz fellowship. Então, é como se fosse uma residência, uma especialização, mas não tem as características da residência daqui. Então, você precisa ser um especialista já formado na residência para você poder fazer um fellowship. Então, você vai fazer um fellowship de tumor ou de vascular, e aí você faz uma subespecialização, mas você não tem um título que nem você tem o de residência. E você fez isso, pretende fazer isso ou tá fora de Eu cogitação? pretendo. Eu pretendo. É que o que eu tive de incerteza para escolher o curso, eu tô tendo na neurocirurgia para escolher a especialidade, entendeu? O medicina Entendi. foi o fácil, a neurocirurgia foi o fácil, o resto. Então eu gosto muito dessa funcional que eu falei, que você ajuda a tratar essas doenças clínicas, você dá muita qualidade de vida para o paciente. E também é uma neurocirurgia mais tranquila, ela não é uma neurocirurgia tão. Os pacientes não são tão graves, são pacientes crônicos. Mas eu gosto muito de tumor, eu gosto muito de vascular, então. Nossa, Tá Bianca, difícil. eu tô passando mal aqui. Calma, Bianca, tá tudo bem. nossa, eu tô suando frio já, tô suando frio. Uma vez eu tava assistindo aquela série House, você quando. Pô, eu vi o cara foi fazer uma neurocirurgia, o cara serrou o cérebro, é isso mesmo? A gente serra o crânio, a gente tem uma broca pneumática enorme, que é para fazer furo. E aí a gente usa essa broca pneumática para cortar o osso. Mas antigamente, e em alguns lugares ainda assim, você faz com trépano, né? Que é tipo um saca-rolhas que você Puta faz. merda. E aí, é pior, calma. Aí você separa o crânio da parte de baixo, que é a dura mater, que envolve o cérebro, e aí você passa uma serra por baixo, que é aquela serra de amputação. E aí você corta o crânio com a serra de amputação. É bem tranquilo. Não desmaia, por favor.
Meu! Ô, gente, alguém pode assumir o meu lugar aqui que eu tô suando, pelo amor de Deus! Escuta, Respira, tá tudo e me bem. conta uma coisa, uma curiosa, que como é que cola o osso depois? A gente, se você tiver plaquinha, a gente usa uma plaquinha de titânio, que normalmente é um xizinho assim, e a gente prende com um mini parafusinho, que tem 1 milímetro, 2. Mas se você não tiver, você pode prender com fio mesmo, com aquele mesmo fio de sutura. Você faz um furinho de cada lugar e você faz com fio de sutura. E depois cola normalmente, né? Cola, cola. A gente sempre coloca um osso em contato com o outro, que é para fazer a calcificação, e depois fica uma calota razoavelmente bonitinha. Então não fica tão feia. Tá bom. Ó, pessoal, Enzo vai tomar uma aguinha. Já tá aqui, ó. Aqui, ó. Tá quase virando. Escuta, e me conta uma coisa. O grau de complexidade de uma neurocirurgia em um adulto e numa criança, como é que é? Tem muita diferença? Algumas cirurgias não. Então, as cirurgias normalmente de hidrocefalia são as cirurgias mais simples que a gente faz. A gente faz um furinho, coloca um dreno, passa por baixo, normalmente por baixo da pele, chega até a barriga, coloca para drenar na barriga, onde a barriga absorve esse líquido extra. Essas são as mais parecidas do adulto e da criança. Mas o que difere bastante também é o tipo de doença que a gente trata. Então, os tumores da criança normalmente são tumores mais complicados, são tumores que sangram muito. A criança não pode ter muito sangramento porque ela tem muito pouco sangue, então ela pode ficar muito grave durante a cirurgia. E normalmente são tumores que a gente chama de fossa posterior, que é a parte de trás do cérebro, que é um espaço muito restrito. E ali tem muita coisa importante que é função primordial pra gente. Então, engolir sozinho, respirar sozinho, tá tudo ali naquele lugar. E a gente usa até um outro médico, que é um neurologista, que ele vai falando pra gente: ah, você não pode encostar aí, porque aí vai machucar tal nervo. Então você tem que ter normalmente esse médico para operar. É uma cirurgia que você não pode ter sangramento, porque a criança vai instabilizar. São tumores menores, em áreas menores, então é mais difícil de operar, a gente tem menos acesso. Mas tem muita doença também do adulto que tem todo esse cuidado. Então, na criança a gente se preocupa mais porque qualquer variação que você tiver de pressão, variação de sangramento, ela vai sentir mais. Então, a criança é sempre uma cirurgia mais arriscada. Mas a cirurgia de adulto também a gente tem bastante complicado. Nossa senhora, estou tentando voltar ao normal aqui. Calma, respira. Fala de outra coisa. Não, não, vamos lá, a live é para isso. E Bianca, olha, calma, tá bom aqui. Mas você sabe que, assim, são cirurgias bastante delicadas, você precisa ter, assim, muita habilidade manual. É também treino, é questão de treino. E a maioria das cirurgias a gente usa um microscópio cirúrgico, que é um microscópio gigantesco, que ele dá um bom zoom para a gente poder enxergar a estrutura mais delicada. Então a gente usa normalmente umas pinças que tem 1 milímetro, né? É uma pinça mais comprida, mas que tem 1 milímetro para a gente poder mexer. E tudo a gente faz no microscópio. Então, sempre é uma coisa mais delicada, e o microscópio a gente pode dar mais zoom ou menos zoom. Dá para dar bastante zoom, então as estruturas mais delicadas a gente consegue mexer. Mesmo assim, e é por isso que na maioria das doenças, às vezes a gente fala: nossa, esse é um tumor enorme. Você vai ver, o tumor tem 1 centímetro. Mas pro lugar que ele tá, ele é enorme. E pra gente operar, ele é enorme. Entendeu? Mas normalmente são instrumentos mais delicados mesmo. Uma cirurgia de câncer no cérebro a cura é 100%, deixa sequela, aumenta a sobrevida, como que é o grau de sucesso? Tumores malignos, a maioria a gente consegue dar uma sobrevida maior. Normalmente a nossa cirurgia é focada em qualidade de vida. Então, um tumor metastático, por exemplo, um tumor que nasce em outro lugar e vai para o cérebro, se for uma lesão única, a gente tira para dar mais qualidade de vida e para não dar sintoma para o paciente, para a gente tentar diminuir a quantidade de sintoma. Doenças que nascem no sistema nervoso central, normalmente elas são mais infiltradas, então elas não têm limites mais fáceis para a gente tirar.
Então, a gente tira o máximo que a gente consegue mediante um limite seguro. É diferente, por exemplo, quando você faz uma biópsia da pele, você tem uma margem de segurança. No cérebro, a gente não tem margem de segurança. A gente não pode tirar o cérebro porque tudo é essencial. Então, a gente sempre faz o máximo de retirada mediante a segurança. Então, se estiver muito próximo do tálamo, por exemplo, que é uma área muito importante do cérebro, a gente não vai mexer. Porque é melhor não mexer e preservar o quanto de tálamo essa pessoa ainda tem ali no meio, do que a gente mexer e deixar a pessoa mais sequelada. Mas tem muito tumor também que é um tumor benigno, ou aneurisma, por exemplo. Às vezes as doenças elas causam mais problemas antes da cirurgia. A cirurgia normalmente deixa a pessoa do mesmo jeito, dificilmente tem uma complicação que causa sequela, mas normalmente a sequela é da doença, não da cirurgia. Bom, o Enzo pergunta se você pode, ele assim, pode dar uma, se você pode dar uma explicada nas subespecialidades em neurocirurgia. Mas, Xará, se me permite, antes dela falar das subespecialidades em neurocirurgia, Bianca, conta pra gente quais são as residências. Então, vamos fazer assim. Quais são as residências mais concorridas hoje em dia? Você pode dizer cinco e depois a gente vai na neurocirurgia, quais são as subespecialidades? Olha, a mais concorrida até hoje é dermato. A Ah, dermatologia. você tá dermatologia? Dermatologia. É a mais difícil de entrar, de longe. Olha, Qual mas mais? eu Cirurgia nunca ia geral. imaginar isso. Dermato, pelo menos. É que assim, faz muito tempo que eu não vejo também estatística. Mas quando eu entrei, dermato era disparado, assim. Era 13, 15, sei lá, 1.000 e não sei quantos candidatos por vaga. Era um negócio absurdo, assim. Mas por quê? Alguma explicação? Porque, na verdade, é uma especialidade que você tem muito, muito a campo, né? Então, você consegue trabalhar em qualquer lugar. É uma especialidade bem tranquila para trabalhar, pensando em qualidade de vida para a gente. Dificilmente você tem a urgência na dermato, é muito difícil. Então, normalmente é uma especialidade bem tranquila de trabalhar. A estética está muito em alta hoje em dia, então todo mundo está fazendo procedimento estético. Até a gente, nos neurologistas, né? Não eu, mas neurologistas, eles fazem botox para tratamento de espasticidade, que é o que acontece depois do AVC, de sequela de AVC e de outras doenças neurológicas, e acaba aprendendo a fazer também facial, porque acaba ganhando dinheiro também. Então é muito por causa da estética hoje em dia. Bom, dermato, quais mais são as mais concorridas? Então, dermato. Cirurgia geral é muito concorrida. Porque a cirurgia Cirurgia. geral ela dá abertura para muita especialidade. A clínica geral também, porque elas são pré-requisitos para outras especialidades. Ortopedia é muito concorrido também, porque ortopedia também Ortopedia. tem bastante campo para trabalhar, tem muita especialidade para fazer na ortopedia. Neurocirurgia acaba sendo concorrido porque tem pouca vaga, mas não é tanta Tá. gente assim que. Neurologia tem ficado cada vez mais concorrido também, mas neurologia. Não, neurologia acesso direto também, então cada vez está mais concorrido. Por enquanto, eu acho que mais ou menos. E quais são as menos concorridas? Medicina do tráfego, que. Puta, eu nem sabia que existia isso. Eu descobri quando eu fui prestar que existia isso. Medicina do tráfego. Medicina do Tá. tráfego. Hoje em dia, ainda a medicina da família é pouco concorrida, está ficando mais, mas ainda não é tanto. Medicina do trabalho, medicina ocupacional, porque normalmente as pessoas acabam fazendo medicina ocupacional sem ter a residência, mas a residência é super importante também. Pneumologia não é muito concorrida também. Pneumo? Pneumo não é muito concorrida. E a Deixa Fernanda eu ver. pergunta, e pediatria? Pediatria tá um pouquinho mais. Quando eu entrei na residência, a pediatria estava muito em baixa. Então todo mundo tava prestando que não tinha pediatra. Aí acabou ficando mais concorrida. Agora eu não sei dizer. Mas ainda mais ou menos. Mas pediatria, o pessoal fala o seguinte, que é horrível a vida de um pediatra, porque ligam direto, de manhã, de madrugada. É um A gente fala problema, que o né? Isso. problema da pediatria não é a criança, é a mãe. Porque a criança é tranquila, a mãe é difícil. Mas a pediatria, ela tem sua complicação, mas assim, a pediatria você tem como trabalhar em outros lugares, ela tem subespecialidade também, assim como a clínica, assim como a cirurgia. Então, se, por exemplo, você for trabalhar numa UTI neonatal,
se você é um neonatologista, você não vai ter esse problema. Isso é uma coisa de muito de paciente particular que a gente tem, que a gente acaba tendo mais contato direto de ligar à noite e tal. Mas normalmente não é assim. Normalmente você trabalha em plantão, você trabalha em UTI, então você tem uma relação diferente. É uma relação do plantonista do hospital com o paciente, não tem a ver com você. Isso é mais para paciente particular. Hoje em dia é mais raro isso acontecer, isso era mais antigamente, de ligar direto para o médico e tal. Ainda acontece, mas é menos, bem menos. Agora, nessa pandemia, nós ouvimos muito falar em infectologista. Isso vai aumentar? Está aumentando? Nunca foi procurado? Muita gente nunca tinha ouvido falar em infectologista, de repente. Infectologista, eles costumam trabalhar. Ele não é uma especialidade super concorrida, a Bruna pode me ajudar até. Mas é uma especialidade que tem bastante procura. Agora provavelmente deve aumentar, porque até as pessoas têm mais conhecimento que ela existe, né? E que nem você falou, você nunca tinha ouvido falar, mas no hospital, todos os hospitais têm pelo menos um infectologista, não só para fazer interconsulta de doença infecciosa para gente, mas para tratar de infecção hospitalar, que é a comissão de infecção hospitalar. E eles tratam muito paciente. Eles têm, no Mário Covas, por exemplo, tem uma enfermaria de infectologia. Então, a gente tem os pacientes, por exemplo, HIV descompensado, que tem alguma doença associada a HIV, paciente com hepatite, paciente com doenças infecciosas crônicas, eles que tratam. Eles ajudam muito a gente a tratar, e muito a tratar a infecção também hospitalar. Então, o paciente está internado pela neurocirurgia, operou a coluna e teve uma pneumonia. Às vezes é uma pneumonia de um bicho do hospital, então ele vai ajudar a gente a tratar esses pacientes. Em hospital, eles são muito presentes, eles não são tão presentes, talvez, em consultório, mas para pacientes normais, né? Que nem a gente, que não tem nenhuma doença crônica, não tem uma hepatite, um HIV. Mas eles trabalham muito em consultório com paciente que tem essas doenças já mais crônicas. Muito bem. E agora, respondendo à pergunta do Xará, do Enzo Vancini, quais são as subespecialidades de neurocirurgia? E, aliás, você tem alguma subespecialidade em neurocirurgia? Eu ainda não. É isso que eu estou decidindo, né? O que eu vou fazer. Tem a neurocirurgia oncológica, que é de tumor, então a pessoa se especializa mais em tumor. Isso tudo eu estou falando de especialização para casos mais selecionados. Todos nós operamos tumor, todos operam neurisma, todos operam coluna, todo mundo faz tudo, mas a gente tem as especializações para fazer as cirurgias mais específicas. Então tem a neurocirurgia oncológica, que é de tumores. Tem a neurocirurgia pediátrica, que é de tumores pediátricos ou doenças mais características da infância, que é junção do crânio antes do que deveria, entre outras coisas. Tem a neurocirurgia vascular, que vê aneurisma, vê malformação vascular. Tem a neurocirurgia funcional, que é essa que eu estava falando, de tratamento de doenças mais clínicas e que melhora a qualidade de vida do paciente. Trata muito dor, a neurocirurgia funcional. Tem a coluna, que a gente faz também. Tem nervo periférico, então lesão de nervos do braço, da perna. Hoje em dia, menos, neurocirurgião não tem feito tanto. Normalmente, o ortopedista que acaba fazendo lesão de nervo na perna, no braço. Normalmente, o ortopedista que cuida. Deixa eu ver. Não, mas já tem Acho que bastante aqui. falei todas. Agora, cada uma dessas subespecialidades não chega a ser mais uma residência, né? Você faz o quê? Como que se faz uma subespecialidade? Não, é um curso? Como é que é? Você tem a. Não, a nossa não é residência normalmente. Normalmente a gente faz fellowship, então não tem bolsa de residência, não é guiado pelo MEC, não é nada disso. Mas a gente faz especialidade. Tem base de crânio também, a Anne me lembrou. Obrigada, Anne. Base de crânio é uma especialidade que normalmente a gente opera junto com a otorrino. Então a gente vê as doenças mais dessa parte de baixo. O crânio acaba aqui, mais ou menos a parte de dentro dele. Então, essas doenças mais de baixo, então craniofaringioma, tumor de hipófise é a mais comum, que a gente opera junto com o otorrino. A gente opera junto, eles ajudam muito a gente. E normalmente a gente faz isso, a gente faz especialidade, a gente tem alguns lugares que a gente presta prova. Então, por exemplo, as especialidades tem no HC de São Paulo. Tem na Unifesp, tem em cada um dos hospitais, e eles abrem processo seletivo para você fazer especialização, ou você pode fazer fora do país também. Fora do país só é mais complicado porque você está num país que você não consegue trabalhar, porque o seu diploma não vale, porque você está fazendo só especialização.
É uma especialização que você não vai operar nada, porque você não é médico lá, então você não pode operar. E você tem que se bancar um ou dois anos sozinho, sem trabalhar. Entendi. Que é bem inviável para a maioria das pessoas. E você fazendo uma especialização fora, essa especialização é reconhecida no Brasil? Sim. Que, na verdade, você acaba... você sendo neurocirurgião, teoricamente, você está apto a fazer qualquer cirurgia. Mas dentro de uma equipe que você trabalha, que dificilmente a gente trabalha sozinho, normalmente a gente trabalha com equipe, a gente consegue pegar as doenças mais viradas para aquilo que a gente quer. Então, por exemplo, no convênio que eu trabalho, tem a doutora Catarina Couras, que ela trata de doença funcional, ela faz cirurgia funcional. Então, todos os pacientes de dor, os pacientes de Parkinson, que a gente precisa de cirurgia, a gente manda tudo para ela. Não chega a ser uma especialização formal, mas a gente acaba, dentro do contexto, tendo a especialização de fazer as cirurgias mais complexas de cada coisa. A Raquel pergunta, vocês acabam tendo muito contato com oncologia? A operação Demais. que vocês fazem junto ou onco? Não. Então, boa pergunta da Raquel. A Raquel é nossa aluna lá de São Bernardo, da turma Medicina, também estudou no Colégio Singular de São Bernardo, como você. E me conta uma coisa, então, por exemplo, o oncologista tá com você lá do lado, mas quem opera você? O onco não opera, é isso que ela pergunta. Não. Espera um pouquinho só, Bianca, não, ficou ruim não estou te ouvindo agora. Tá ouvindo? Acho que ficou meio, sou meio tampado assim. Nossa, agora ficou bom. Ficou melhor? Agora ficou legal. Então tá bom. Na verdade, a gente tem muito contato com o oncologista clínico, que faz a parte clínica da onco. Normalmente, porque ou eles tratam o nosso paciente depois que a gente opera, ou são pacientes com outras doenças oncológicas, outros tumores, que acabam tendo tumor no cérebro também, por metástase. Então, a gente sempre está em contato com eles, mas a cirurgia é só a gente que faz. A cirurgia oncológica trata do resto do corpo, normalmente. Normalmente, abdômen e tórax. A gente faz a cirurgia de crânio, é só a gente mesmo. Tá certo. Após a residência, o Gabriel pergunta, após a residência, já se sente completamente seguro para operar qualquer caso da sua especialidade? Não. Excelente pergunta, Gabriel. E agora? Boa pergunta. Não. Assim como quando você se forma médico, você não se sente seguro para tratar qualquer coisa. Quando você se forma, é impressionante. Até o internato, você está lá prescrevendo medicação, lindo, maravilhoso. Aí você se forma, você tem medo de prescrever uma Novalgina. Você fala, não, vou prescrever Novalgina, vai dar uma anemia plásica, a pessoa vai ter um câncer. E não, não é assim. E você vai acostumando com a ideia. Quando você se forma na residência também, a maioria das residências tem a maioria das especialidades, na verdade. Algumas especialidades são muito, hoje em dia, de lugares específicos. Então, o meu hospital começou a ter neurocirurgia funcional, por exemplo, há menos tempo do que as outras especialidades. A gente acabava operando tudo, mas funcional tinha menos. Nervo periférico, na minha, por exemplo, não tem. E as outras doenças, a gente não tem a especialidade, ou seja, um dia específico, ou um chefe específico, mas a gente acaba operando tudo. Então, tumor, a gente opera tudo. A maioria das doenças, a gente acaba operando tudo. Agora, é muito interessante, você falou assim, que quando você faz cirurgia, é uma equipe. Por exemplo, numa cirurgia normal, quantos médicos estão juntos numa equipe para uma neurocirurgia? Normalmente tem um ou dois anestesistas, principalmente para o começo, depois da anestesia já está pronto a ficar um só na sala. O ideal é serem dois neurocirurgiões, às vezes a gente opera sozinho, mas o ideal é serem dois, porque algum passa mal, acontece alguma coisa, tem o outro para cobrir. E segundo, que a gente consegue discutir o caso ali na hora. A gente fala, não, olha, eu acho que tem que mais ali, ou não, acho que tá bom, vamos parar para não dar problema. E às vezes a gente tem um outro neurologista que ele faz a monitorização. Então ele bota várias agulhinhas no corpo, tal, para pegar cada parte do músculo, cada parte dos nervos. E ele fala pra gente se a gente está próximo de algum lugar que está respondendo nesses nervos. Então, eu estou próximo do nervo que mexe no rosto. Aí você para de mexer e continua a cirurgia. Então, peraí, deixa eu ver. Dois anestesistas, dois neurocirurgiões, um neurologista. Algumas cirurgias são mais assim.
Tem algumas cirurgias que a gente fica sozinho mesmo. A gente vai sozinho. Normalmente, cirurgia de urgência, a gente vai sozinho. A gente e uma instrumentadora, que é uma outra profissional, que não é médica, mas que ajuda a gente na cirurgia, ajuda muito, na verdade. Uma instrumentadora é uma enfermeira, por exemplo? Ou não necessariamente? Não necessariamente. Ela pode ser só instrumentadora cirúrgica mesmo. A profissão dela é essa. E ela não só faz a instrumentação, então dá o instrumento na hora que a gente precisa, mas ela arruma toda a cirurgia, vê se o material está todo pronto, se falta algum material, se, dependendo do que faltar, a gente precisa suspender a cirurgia. Então ela que faz toda essa conferência, vê se o material está de qualidade, está tudo certo, monta tudo para a gente para ficar o mais estéril possível. Então elas são super importantes. Agora, conta um bastidor para a gente aqui, só entre nós, não está ninguém ouvindo a gente. Não, lógico. Não, assim, por exemplo, não, eu, a gente sempre, quem está de fora, sempre imagina uma equipe. Rola umas tretas entre os médicos lá no meio da cirurgia? No meio da cirurgia, nem tanto. Fora da cirurgia, bastante. No meio da cirurgia, é difícil. Na residência, tem mais. Olha a pergunta. Na residência, é bastante. Você tá lá operando, aí o chefe vem brigar com você, aí o chefe pega o negócio da tua mão. Não é tão bonito assim quanto para. Não é Grey's Anatomy. Não é, e rola umas treta mesmo, né? Pô, mas durante a cirurgia, normalmente não. Normalmente a gente é mais centrado. Eu, como paciente, fico feliz em saber isso, que não rola umas treta. Não rola. Às vezes rola um afã, assim, né? De estar todo mundo meio nervoso quando é uma cirurgia de urgência, por exemplo, o paciente está muito grave. Aí rola uns gritos, mas assim, uns gritos do bem, entendeu? Tipo, não, vai ali, pelo amor de Deus, bota o dedo ali, entendeu? Mas assim, a gente não briga um com o outro. Meu Deus do céu! E peraí que até me machucou aqui. Bom, agora, normalmente, assim, quando se escolhe uma equipe, você fala assim, dois anestesistas, neurotransmissores, quem que escolhe a equipe? É o hospital ou vocês têm um... É o hospital, normalmente. Normalmente é o hospital. A equipe entre os cirurgiões é a gente que escolhe. Então, dependendo do dia, por exemplo, eu opero de sexta e o meu colega, que é o João Miguel, opera de sexta também. Então, a gente sempre, normalmente, está de duplo. O anestesista normalmente é o do hospital e eles ficam cada um em uma sala cirúrgica, então dependendo do dia tem um ou outro na sala cirúrgica. A gente costuma conhecer a maioria, porque é no mesmo hospital, né? Mas eles ficam mudando de sala, dependendo da semana. A instrumentadora também muda, porque normalmente elas vêm de uma empresa, então a gente pede material da empresa X. Aí vem a instrumentadora daquele material. E elas têm plantão também. Então cada dia é uma, tal. Tá certo. Ana, realmente teve uma hora da live. Pô, mas também que ela fala de cirurgia de câncer, hein? Pô, eu... Não, tá. Eu tô bem, Ana. Obrigado. Dia a dia, né, gente? Contar. Obrigado, Aninha. Eu tô bem. Alguém perguntou pra mim se a live vai estar salva? Sim, ela vai estar salva no IGTV, tá bom? Lembra que eu te falei que a live passa rápido? Você viu que nós já estamos há quase uma hora aqui. Opa! Doutora, então é um prazer falar com você. Parabéns pela sua carreira, pelos seus estudos. E pelo que eu vi, você vai continuar estudando, você não vai parar. E eu queria que nesse finalzinho da live, você mandasse uma mensagem para os nossos vestibulandos, em especial para os nossos sofridos estudantes de medicina que deixam a gente com o coração na mão. Por favor, a palavra é sua. Não desiste. Tem uma hora, especialmente nessa hora que é no finzinho do ano, que a gente acha que vai desistir, que não aguenta mais estudar, porque no começo do ano a gente começa a estudar na fúria de não, agora eu vou passar e tal, e aí vai desistindo, vai perdendo isso um pouco. Mas essa hora que você tem que, nem que você pare um fim de semana, fala, não, esse fim de semana eu não vou fazer nada, eu vou descansar, e volta. Mas volta, e vai com fé. E agora eu sei que esse ano tá um lixo, que ninguém tá fazendo nada. A maioria da gente quer se divertir, quer curtir a vida e tal. E se você vai fazer na faculdade, tranquilo. Então, estuda, foca. Nem que você tenha que parar um pouquinho, se recompor. Mas foca que depois o resultado é muito bom. Doutora Bianca, muito obrigado pela sua participação da live. Então, em nome do Colégio Singular, onde foi a sua formação,
em nome do ângulo. Então, muito obrigado, tá bom? Sucesso. Eu que agradeço a oportunidade, foi muito legal. Você também, muito obrigada, foi muito legal. E é sempre bom, né, no colégio que a gente estudou, depois poder devolver alguma coisa, é muito bom. Muito obrigado. E amanhã a gente é live com o doutor Alisson. A live com o doutor Alisson não vai começar às 19 horas, vai começar às 19h30 a pedido dele. Tá bom, gente? Obrigado, obrigado a todo mundo que assistiu a live. Tchau. Boa noite a todos. Obrigado. Boa noite. Tchau, tchau. Bom dia, tchau.